Galo são aí. O carro antigo aí. Bonito sabor. Senta aí, pai. Vai, senta aí. De lado, pai. Vai pegar o nome todo. Eu sei, né? Recife, eu sei. Isso eu sei. Nunca vi falar o nome do Recife, não, né? Tabatinga. Feira de artesanato do Marco Zero, pessoal. Pernambuco. Cara, tudo pra fazer uma presença assim, né? Que você me deixa tão bem. Armazém de Porto, olha, tá vendo?